Pois é, olha, programa 2145, programa comemorativo dos 10 anos do programa Cabeça para Cima. E o Cabeça para Cima faz 10 anos antes da inauguração da Boa Nova do Rio, né? Porque a nossa inauguração foi, na verdade, janeiro 25 de janeiro de 2006. 2006, mas aquele magnífico 7 de setembro de entrar a programação do Rio no Nossa. ar, né? Aquilo é indescritível, né? Isso é. Entra, não estava tudo pronto Nossa. e vocês estavam aí Tava. para viver essa história, né? A gente gravou 2 dias antes o Cabeça, né? Para entrar no ar dia 7 de setembro. E foram os dois programas, né? O Espaço e o Cabeça para Cima. Mas efetivamente o Cabeça para Cima foi do zero, né? Gerado Foi. dali, porque o espaço já Já ele acontecia veio em da Manaus. produção de Manaus. E eu acho que é assim muito legal. Então a gente é uma construção muito legal de todo o programa, a ideia, né? A questão da identidade Visual. visual do programa também. É, foi que o pastor Samuel fez questão, né? Ele sabia tão bem o que ele queria desse programa, todo o conceito, toda a criação, que inclusive ele disse para o designer na época: não, eu quero o mundo, porque o Cabeça ele vai alcançar o mundo todo. E eu quero umas setas para cima e para baixo, para dizer que a cabeça foi para baixo, voltou para cima. E aí a gente viu o resultado na tela da ideia que estava na mente dele, exatamente do conceito, da estrutura do programa. Isso é muito legal. E assim, eu acho que a gente não perdeu, eu vou falar bem rápido, né? Porque muito embora assim, a gente não tenha a estrutura de produção, de técnica, que às vezes as pessoas falam, né? Que outros programas e outras TVs têm, a gente trabalha muito enxuto, não com aquilo que talvez precisasse ter, mas com aquilo que a gente pode trabalhar no dia a No dia. dia a Realmente dia. as equipes são enxutas, mas a gente faz aquilo que você, telespectador, vê no É. ar no dia a dia, Não, a né? E a gente gente não conta nunca isso. deixa a bola cair, né? A gente não deixa Não a deixa mesmo. programação E eu acho que ter isso é nenhum bom. tipo A de gente sempre solução também de fala, eu continuidade. acho que isso é bom para todos que trabalham conosco. Sim, A pessoa, quando vem trabalhar na Boas Novas, nós temos aqui histórias de que entraram como estagiários e foram sendo promovidos e foram galgando espaço. Elas aprendem que aqui você tem espaço para fazer tudo, para desenvolver suas habilidades, para correr atrás daquilo que Isso, você deseja. Então, ele pode trabalhar aqui em qualquer emissora do mundo, que ele vai saber É fazer, porque verdade. ele foi preparado aqui para trabalhar aqui e para fazer televisão. Não, eu sou prova Isso disso. é muito Eu acho bacana, assim, né? que trabalhar aqui, né? Porque às vezes se valoriza tanto, eu A valorizo quantidade, ir né? para X, Y, Z, mas a questão é que quando você faz bem aquilo que te é dado a fazer, Você vai você fazer vai sempre crescer no bem. lugar onde Onde você você está. está, você vai ser valorizado no Isso. lugar onde você está e você vai fazer o melhor produto. E aqui você tem liberdade de Para fazer fazer isso, isso. Exato. de colocar as suas ideias para fora, de fazer um projetinho, Isso. aproveitar essa serve. Eu já fui aberta no Cabeça. Mas De eu colocar. aprendi que tem que fazer piloto, tem que fazer o projeto. Sim, com E se isso vale para um certeza. programa de televisão, vale para Não, tudo. Vale para A tudo, gente fez né? piloto do Cabeça para Fez, fez piloto, fez ensaio. A gente fez, Verdade. Verdade. Enfim, foi uma coisa, uma construção Muita reunião muito, de muito pauta. legal Eu e. queria traduzir um pouco das coisas que você disse com algumas frases que a gente usa aqui nessa casa, né? Uma frase que a gente, né, eu gosto de usar, que a gente diz assim: a gente é pobre, mas é limpinho. Isso significa: o que vier às tuas mãos para fazer, faze-o conforme as tuas forças. A nossa equipe, ela não é do tamanho de, ou como a equipe que outras emissoras usam para fazer, né? Às vezes a gente vê aqui, o pessoal vem para fazer um programa e traz o número de pessoas que a gente tem na nossa estrutura O inteira, cantor, às né? vezes, né? Vem Ou cantor, assessor de imprensa, fotógrafo, hoje a gente tem feito, secretário, o hoje cara aqui para na Boa segurar a Nova, né, roupa. Paulo, a gente tem feito locação de estúdio como uma forma adicional Sim. de buscar recursos para a Isso. sustentação Isso. de toda a programação da televisão. E aí chega aqui para fazer um programa, para fazer um negócio assim que vai gravar durante 1 hora, a galera traz 100, 120 pessoas, não sei Isso. quantas pessoas. É toda a nossa equipe, É. toda a Isso nossa para fazer um programa, né? equipe, para Às vezes, fazer.
fazer um programa. Quadro equipe de um de programa. Administração disso, daquilo. É. Traduzindo, Senhor, Ele não nos dá tudo o que a gente quer, mas Ele sempre nos dá aquilo que a gente precisa. E é o que nós temos. E nos capacita. E nos capacita para fazer. Por isso que a gente só tem gente boa aqui na Boas Novas. É verdade. A gente só tem gente boa. Só fica aqui quem consegue trabalhar e fazer bem. Por isso, brigadão, equipe, brigadão a todos vocês, porque vocês são 10. Agora, eu queria mostrar para vocês, não pode faltar, um vídeo assim, muito especial. Muito especial. Vou mostrar o vídeo, depois a gente fala sobre ele, sobre o vídeo e sobre eles. Vamos lá. Eram 10 anos, já são passados desde que o programa Cabeça para Cima nasceu, e ele nasceu com o desejo de trazer informação, debate, polêmica, seja no tema que fosse, não necessariamente com convidados evangélicos ou até cristãos, como era o costume mais na casa, mas a ideia era colocar o nosso telespectador em contato com como as pessoas pensam e depois trazer qual seria o enfoque cristão diante desse pensamento tão variado, diversificado e até não cristão que o nosso mundo oferece. E nessa caminhada a gente pôde conhecer muita gente legal, ter debates tremendos, quebrar aqueles mitos, o medo de simplesmente debater temas que precisam ser debatidos. Agora, eu acho que uma das caminhadas interessantes também do nascedor do programa foi a escolha do nome, que findou sendo, nós pensamos tantos nomes, quem criou o nome, a gente tem que dizer, foi o Samuel, Cabeça para Cima, e eu sei assim que tem vários motivos que o nome findou sendo escolhido. Vamos lá, Samuel. Pois é, eu tenho prazer, alguns programas da Boas Novas, né, a gente sempre começou, a gente apresentou no início, acho que a gente apresentou começou durante muito você, tempo, né? E eu dirigindo, depois nós co-apresentamos com a Ana dirigindo e depois foi uma sucessão de apresentadores até estar hoje com você e com a Celeste, muito bem apresentado até. E 10 anos, né? 10 anos, são mais de mil, não, 300, 3 mil edições, legal. Eu acho, no começo o nome era Cabeça para Cima, era não sei o que, nós dissemos, vamos enfrentar a Cabeça para Cima. Houve muita crítica, por quê? Porque a ideia era, nós queríamos discutir todos os temas relevantes da sociedade, não só temas cristãos, claro, com tempero cristão, com valores cristãos no final, e convidados que não fossem evangélicos, pessoas que soubessem sobre aquele tema. E a nossa ideia é, ao invés da gente imaginar que cristãos colocam o mundo de cabeça para baixo, cristãos colocam o mundo de cabeça para cima. Porque eles já pegam alguma coisa que está meio esquisita, errado, e bota de cabeça vira da cabeça, né? Isso. E mexe com o pensamento das pessoas. Isso. Na minha cabeça, eu pensei naquele personagem da mitologia grega, Atlas, que é alguém que carrega o mundo, né, sobre os seus ombros, o Atlas. Daí até a gente, eu acho, a Atlas hoje, né, que são o globo da Terra, que a gente carrega de cabeça para cima. Então essa foi a ideia e nós estamos aqui para parabenizar todos, telespectadores, produtores e apresentadores do Cabeça e semeadores que durante todo esse tempo vem ajudando a gente. Eu acho que outra vertente do tema, Samuel, do nome, tem a ver com levar as pessoas em temas difíceis, em temas que às vezes as pessoas ficam muito pessimistas, a ficarem de cabeça para cima, em vez de ficar cabisbaixos. Bora levantar a cabeça. Ânimo! Exatamente. A vida é para ser vivida e vencida. Isso. Quando a vida está de cabeça para cima, a gente vence, a gente vai para cima. E claro, isso acontece quando a gente bota a fé em Deus, muito mais do que com isso. Certeza. Eu lembro um programa memorável para mim, mais memorável, que foi nós tratamos sobre astronomia. Não foi sobre Ronaldo Mourão, que era o maior astrônomo. E tinha um meteorólogo. E eu lembro que nós falamos sobre o céu da meteorologia, o céu do astrônomo, e eles são os melhores. Eu, no final, perguntei para eles, e vocês sabem alguma coisa sobre o céu de Deus? E aí eu percebi que eles lagrimaram, e eu nem lembro quem foi que cantou, e coincidentemente cantou um hino sobre o céu. Esse é o formato, discutir uma coisa que todo mundo quer saber, do ponto de vista científico, e no final, uma pitada de evangelho, porque a verdade é Deus.
Isso é maravilhoso. Uma das coisas gostosas desse tempo, além de ver você que está em casa abençoado, é ver tantas pessoas que são do mundo científico ou do mundo que não tem muito contato com a fé, virem e conhecer pessoas que têm esse contato, que amam a Deus, que temem a Deus, e perceber também que nós não somos, de repente, aquilo que eles pensavam, e ver essas pessoas sendo impactadas para Deus. É uma coisa muito legal. Quantas, eu não tenho conta de dizer, um milhão de pessoas disseram, nossa, aqui é um lugar tão bom, assim, tem uma paz, uma coisa boa aqui, e você pode dizer, é a presença de Deus. Teve um outro programa, Rebeca, só para o pessoal aí aproveitar o que eles quiserem, um programa também que para mim foi um programa emblemático. Eu estava entrevistando o Sérgio Cabral, eu acho, sobre violência no Rio de Janeiro. Você lembra? Lembro. Era ele mesmo? Era ele mesmo. A gente estava entrevistando por ali e tinha uma mesa com um copo d'água assim e ele falando sobre violência. Aí, a mesa é uma parte. Aí ele quis simular, não foi os tiros de fuzil, aí quebrou o copo, caiu a mesa toda, assustou todo mundo. Ih, lá vem a PM. Aí, lá vem o traficante. Pá, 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 pô, perdão. Nada, tudo certo. Aí tá tudo certo. Que isso? A violência faz dano até na televisão, até no estúdio. É, é isso aí. Parabéns, cabeça pra cima. Parabéns, parabéns, cabeça pra cima. Obrigada, Deus. Parabéns. Rio de Janeiro. Isso. Ele é um emblema da Rede Boas Novas, Rio de Janeiro. Isso. O primeiro programa, né? Por que isso privilégio. Eu amo fazer o cabeça pra cima. Parabéns. Parabéns a todos que participaram. Deus abençoe. Ai, gente, tem que bater palma, tem que bater palma. Uma honra, uma honra. Vocês verem, gente, quanto é uma honra para mim poder estar aqui hoje sentada nessa cadeira, que é a cadeira do pastor Samuel, a cadeira da pastora Rebeca. Rebeca, querida, você que tem me dado esse espaço também de poder estar aqui fazendo cabeça para cima com você, que Deus abençoe vocês. Vocês que, além de apresentarem programas, são os idealizadores da Rede Boas Novas, dessa emissora que leva a palavra de Deus não só em cima da Bíblia, mas em cima de todos os temas. Como é aqui o espaço do cabeça para cima, né? Porque vida com Deus é isso, não é só na igreja, é no dia a dia. Isso. E o cabeça para cima busca retratar essa história também, né? E a gente via isso, a gente via isso, Paulo Celeste, porque nos convidados, das celebridades, as pessoas mais simples, né? Dos anônimos, aqueles famosos, todos passavam e passam pelo cabeça para cima sem distinção e são tratados da mesma forma. Isso é muito legal. Eu sei que você tem que ir ao break. Né? O Fred Dibbe hoje dirigindo o cabeça. Por favor, depois não vem reclamar. Tá lá, mas ele podia ser direto, já tá, né? Já está mandando. Tá chamando já está chamando. Uhum. Mas duas coisas que eu acho que são legais da gente falar, vendo o pastor Samuel e a dona Rebeca falando, e você quando complementou aí. Eu acho que é importante que todos nós que trabalhamos aqui tenhamos a dimensão de que nós estamos fazendo história. Sim. Essa é uma dimensão que não pode ser esquecida. A gente vive uma vida muito preocupada com o supermercado, a escola, a crise. É claro, são preocupações que todos nós devemos ter e temos, todos nós temos. Mas a gente não pode perder essa dimensão de que a gente está dentro da história. Isso é muito importante. É verdade. Né? Isso é muito bacana. A gente hoje está comemorando 10 anos de um produto de televisão. Eu vou fazer 10 anos de Boas Novas em fevereiro, né? O cabeça tem 10 anos de idade. E a outra dimensão é o que é que esses produtos que nós todos aqui fazemos faz com a vida das pessoas. É verdade. Eu custei a entender isso e quando entendi, passei a valorizar demais o meu trabalho e cresci demais aqui. Por causa disso. Eu recomendo que nossos companheiros percebam essa dimensão. Pois Leonel, você sabe que eu estou aqui... Cara, não, olha, desculpa, é que eu estou aqui, é difícil fugir do papel, né? Eu fico aqui o tempo inteiro olhando para ali, eu falo, cara, estou olhando errado, eu tenho que olhar para cá. Então está na hora de chamar o break. Vamos lá. Intervalo. Eu quero mais.